A água borbulha de repente. Um som surdo corta o silêncio do pântano, seguido por um grito abafado. Frank tenta recuar, mas sente o chão ceder sob seus pés. O barco balança violentamente. Algo gigantesco passou por baixo. O mesmo brilho frio nos olhos. Poderia ser ele? O crocodilo que desapareceu há 3 anos? O mesmo monstro que arrastou 2 búfalos em segundos? O coração de Frank dispara. O rádio chia. A respiração pesa. E a água volta a ficar imóvel. Mas então, do nada, uma sombra enorme se move sob a superfície. Lenta, calculada, como se estivesse observando. O ar fica pesado. Frank murmura. Não pode ser você. Não de novo. Frank tenta acalmar a respiração. Mas cada segundo parece durar uma eternidade. O som distante de uma garça cortando o ar o faz se virar bruscamente. Ele acende a lanterna e ilumina o espelho d'água. Nada. Só o reflexo trêmulo da lua. Mas então algo aparece. Marcas enormes na margem, frescas, ainda escorrendo. O mesmo padrão de garras que ele viu anos atrás, quando o velho Rex desapareceu nas profundezas. Frank se ajoelha. Toca o rastro com a ponta dos dedos e sente o frio subir pela espinha. Se ele voltou, significa que está caçando de novo. E Frank sabe. O caçador sempre escolhe o primeiro movimento. O rádio chia de novo. Frank, você está aí? É a voz de Lucas, seu parceiro de resgate. Frank hesita. Se falar, pode chamar atenção. Ele aperta o botão e sussurra. Ele voltou. A resposta vem carregada de incredulidade. Não. Rex está morto, Frank. Antes que possa responder, um estrondo ecoa. Como se algo enorme tivesse batido contra o casco do barco, a lanterna cai, mergulha na água e apaga. Tudo fica escuro. Frank fica paralisado, ouvindo apenas o som do próprio coração. A superfície se move lentamente, como uma respiração gigante debaixo dele. O som da água muda. Agora é mais denso, mais lento, como se algo enorme se arrastasse logo abaixo. Frank segura o arpão, cada músculo pronto para reagir, mas o que ele vê o congela. 2 pequenas luzes amarelas sob a superfície, se movendo lado a lado. Olhos. Olhos. Zio. Espordo no ordo dourado. Olhos que o enchi. Culpa. 3 anos atrás ele feriu aquele animal. E agora, o passado está voltando, não como lembrança, mas como punição. O silêncio se quebra com um rugido abafado, o som ancestral de uma fera viva e furiosa. De repente, tudo explode em movimento. A água se ergue como uma parede. O barco vira. Frank é lançado no escuro, girando, sem saber onde é cima ou baixo. O rugido se mistura ao barulho da água e ao som metálico do motor, se partindo. Ele tenta emergir, mas algo o puxa pelo tornozelo. Um aperto de ferro, uma força desumana. No fundo do pântano, os olhos de Rex brilham outra vez. Frank chuta com força. A lâmina corta a água e, por um segundo, o monstro solta. Ele sobe à tona, ofegante, mas o silêncio volta e com ele a certeza. Aquilo foi apenas o começo. Frank acorda tossindo lama e água, o corpo tremendo. Está deitado entre raízes e folhas, a poucos metros da margem. O pântano parece silencioso demais.
O tipo de silêncio que precede uma tragédia. Ele olha em volta, o barco sumiu. As pegadas do crocodilo cortam o solo úmido como feridas abertas. Ele tenta se levantar, mas o tornozelo dói. A dor o traz de volta à realidade. Rex o caçou, o escolheu. A lembrança da última captura volta como um relâmpago. O tiro, o sangue, o desaparecimento. E agora, depois de anos, o predador está aqui, respirando o mesmo ar. O rádio ainda funciona, chiando entre ruídos. Frank tenta contato. Lucas, me ouve? Por segundos, nada. Depois, uma resposta trêmula. Tô te ouvindo, cara, você sumiu do radar. Frank respira aliviado, mas sua voz é tensa. Ele tá aqui, Lucas. O Rex. O silêncio do outro lado pesa mais que o medo. Lucas engole seco e diz: Fica onde tá. Tô indo pra aí. Frank sabe que isso é loucura. Se ele vier, Rex terá 2 alvos. Mas é tarde. O som distante de um motor já corta o ar úmido. Lucas acelera pelo rio estreito, desviando de troncos e sombras. Ele conhece aquele olhar de Frank e sabe que não era medo comum, era reconhecimento. O motor ressoa alto demais, vibrando pela água ponto de show. A cada curva, o som parece ecoar. Então, sem aviso, o barco desacelera sozinho. O motor engasga. O ponteiro da temperatura sobe rapidamente. Lucas se inclina. Tenta ver o problema, mas no reflexo da água, ele vê algo. 2 olhos fixos, aproximando-se por baixo. Frank ouve o ronco do motor ao longe. E depois, o som de metal se partindo. O eco viaja pelo pântano como um aviso. Ele tenta correr, mesmo mancando, gritando o nome de Lucas. As árvores o cercam, e o solo se transforma em lama espessa. De repente, o silêncio. Nenhum pássaro, nenhum inseto, só o cheiro pesado da água parada. Frank para, respira fundo. Sente o instinto gritar dentro dele. Rex está perto. O caçador já o encontrou novamente. A poucos metros adiante, algo brilha. Um pedaço do barco de Lucas. Frank se aproxima com o coração disparado. Há sangue na madeira e marcas enormes arranhando o metal. Ele se ajoelha, encosta a mão e o pânico sobe à garganta. Um som pesado vem da água lento, como respiração. Ele ergue o olhar e vê o contorno de uma cabeça gigante emergindo na superfície. Rex está ali, vivo, maior e mais silencioso do que nunca. O monstro não quer fugir. Quer terminar o que começou. A névoa começa a se dissipar quando o sol rasga o horizonte. Frank se esconde atrás de um tronco caído observando a água. Cada som parece ampliado. O coachar dos sapos, o zumbido dos insetos, o farfalhar das folhas. Ele segura o arpão com as 2 mãos, olhos fixos no espelho d'água. Lá fora, Rex desliza como uma sombra viva, o corpo imenso mal cortando a superfície. Frank respira fundo. Dessa vez, vai ser você ou eu. Ele sabe que não é apenas uma luta pela sobrevivência, mas pelo passado, pelo erro que ele mesmo criou. De repente, o som de galhos partindo atrás dele. Frank se vira rápido, o coração na garganta. É Lucas, encharcado, mancando, mas vivo. Achei que tivesse te perdido, diz Frank, quase sem voz. Lucas se aproxima, ferido, com o rosto coberto de lama e arranhões. Aquele monstro virou o barco. Eu vi o olho dele. Ele sabia o que fazia. Os 2 se olham. E o medo dá lugar a uma estranha determinação. Frank entrega o rádio. Sem volta agora. Ou acabamos com ele, ou ele acaba com a gente. Os 2 se preparam.
Frank amarra um fio de aço entre duas árvores, improvisando uma armadilha. Lucas, com o rifle nas mãos, observa o espelho d'água, cada pequeno movimento. O plano é simples: atrair Rex até o ponto raso, onde o fio o prenderá. Mas nada sobre Rex é simples. O pântano parece prender a respiração. O tempo passa devagar, até que um som baixo, quase como um ronco, ecoa pela água. Frank levanta o rosto, e o horror nos olhos dele diz tudo. Rex já está vindo. O silêncio se quebra em segundos. Uma onda gigantesca ergue o pântano. O corpo de Rex emerge com força brutal, rompendo a armadilha como se fosse papel. A corrente se parte, chicoteando o ar. Lucas atira. O som ecoa. Mas o tiro ricocheteia nas escamas. Frank corre, gritando para ele recuar, mas já é tarde. Rex avança, a mandíbula aberta, água voando em todas as direções. A fera golpeia com o rabo, e Lucas é arremessado contra a lama. Frank mira e dispara o arpão, o cabo vibrando no impacto. O rugido que sai do monstro é ensurdecedor. A corda tensiona, o arpão cravado no ombro de Rex. O monstro se debate, rugindo, arrastando o barco quebrado atrás de si. Frank segura firme, o corpo tremendo, tentando resistir à força descomunal. Lucas rasteja, pega o rifle e dispara de novo. O som ecoa e o tiro finalmente atinge a carne. O crocodilo mergulha, sumindo por completo. O silêncio retorna apenas o som da água pingando das folhas. Frank encara o pântano, o peito arfando. Não acabou, sussurra. E, no fundo da água, duas bolhas sobem lentamente. Como uma promessa, o sol já alto ilumina a devastação deixada no pântano. O silêncio é absoluto, e o ar cheira a ferro e lama. Frank observa o ponto onde Rex desapareceu. O cabo do arpão está solto, flutuando na superfície. Lucas se aproxima, mancando com o rosto exausto. Acha que ele morreu. Frank balança a cabeça, o olhar distante. Não, ele não morre assim. Rex é velho demais, inteligente demais. O vento passa entre as árvores, trazendo um som baixo, quase como um suspiro da água. Frank ergue o rosto. Ele sente. Rex ainda está. Frank decide rastrear. Rex. Ele sabe que a criatura ferida sempre deixa sinais, pequenas bolhas, água turva, rastros de sangue. Mas o pântano é vasto, um labirinto de silêncio e sombra. Lucas hesita, a cada passo mais fundo na lama. Frank. Isso é loucura. Ele responde sem olhar para trás. Loucura é deixar esse monstro solto. O som distante de um peixe saltando quebra a atenção por um instante, mas ambos sentem. Há algo maior, observando, paciente, invisível. Horas passam. O calor pesa, os mosquitos atacam e o silêncio volta a dominar. Frank encontra uma marca enorme em uma pedra, o arrasto do corpo de Rex recente. Ele se aproxima devagar, ajoelha-se e toca a superfície molhada. Sente o coração acelerar. Lucas o observa e percebe algo diferente. Medo misturado com respeito. Ele não é só um animal para você, né? Frank fecha os olhos. Não. Ele é o espelho do que eu fiz. Fui eu quem o feriu. E agora ele só tá cobrando o que é dele. De repente, um barulho seco. O chão vibra. Bolhas sobem rápido à superfície. Lucas ergue o rifle, mas não há nada visível.
A água começa a se mover em si. Frank recua, olhos arregalados. Não é o som de respiração. É o som da fúria. O redemoinho cresce. E uma cauda imensa corta a superfície com violência. A onda os atinge, jogando ambos no chão. Frank tenta enxergar, mas tudo o que vê é o reflexo distorcido do próprio medo na água. A água volta a ficar calma, mas o medo agora é físico, quase palpável. Frank segura o rifle, respira fundo e encara a superfície. O reflexo do sol o cega por um instante. Quando a luz baixa, ele vê 2 olhos dourados imóveis o observando a poucos metros. Não há barulho, não há aviso. Só o olhar frio, profundo, que parece ler sua alma. Frank não atira, ele apenas sussurra. Você venceu, velho. Mas os olhos piscam, lentamente, antes de desaparecer nas profundezas, deixando apenas círculos na água. E a dúvida se aquilo realmente terminou. O dia seguinte amanhece cinza, abafado, pesado. Frank e Lucas montam um acampamento improvisado à beira do pântano. Nenhum som de pássaros, nenhum sinal de movimento. A água parece morta, mas o ar vibra com uma sensação invisível. Como se o pântano os observasse. Lucas tenta dormir, mas acorda sobressaltado. Frank permanece acordado, afiando a lâmina do facão, o olhar distante. Ele não foi embora, murmura. Ele está esperando que a gente acredite nisso. O silêncio responde, profundo e antigo. Horas depois, o som distante de água se movendo corta o silêncio. Lucas se arma, o coração acelerado, como passos calculados. Ele vem vindo, sussurra Frank. A tensão cresce a cada respiração. A água começa a se agitar, bolhas subindo, e o cheiro de lodo invade o ar. Mas então, nada. Silêncio. O reflexo da superfície mostra apenas as nuvens cinzentas e por um instante o rosto de Frank. O medo dele agora não é da fera. É do que ela representa. Um trovão distante ecoa. O vento muda. O pântano ganha vida de novo, e a chuva começa a cair, pesada, grossa, enlameando tudo. Frank e Lucas correm para proteger o equipamento. Mas o barulho da chuva é tão intenso que mascara outros sons. Até que algo rompe a superfície atrás deles. E a um ponto do céu, com olhos almajados e céu do silt, com as cores. Outra nave de Orlando, da conquena de água bem brabiscada, com um rugido que corta o ar, tão próximo que faz o chão vibrar. Frank se vira, mas vê apenas água e chuva. Ele grita o nome de Lucas, mas a resposta vem abafada, e logo depois o som de um corpo sendo puxado para dentro da água. Frank mergulha sem pensar. A água está turva, fria, o som do mundo abafado. Ele procura às cegas, os pulmões queimando. De repente, sente algo tocar sua perna. Forte, firme. O corpo de Lucas aparece, inerte, e Frank o puxa para cima. Ambos emergem ofegantes, e o pântano parece se acalmar outra vez, como se tivesse saciado a própria fome. Frank tenta reanimá-lo, gritando, empurrando o peito dele com força. Não faz isso comigo, cara! Mas o eco de sua voz se perde entre os juncos e o vento. Lucas respira, fraco, mas vivo. Frank o abraça, aliviado, mas o olhar dele está vazio. Ele sabe que o pântano não perdoa. A chuva cessa, o céu clareia lentamente. No horizonte, algo corta a superfície da água, uma forma longa, poderosa, desaparecendo nas sombras. Rex. Vivo, intocado. Frank observa, imóvel, com um misto de medo e respeito. Ele entende agora.
Algumas lendas não se vencem, apenas se sobrevivem. E enquanto o som distante da água ecoa, ele fecha os olhos. O ciclo continua. Dias se passam. O pântano parece quieto demais, quase em respeito ao que aconteceu. Frank permanece no acampamento vigiando a água como quem vigia o próprio destino. Lucas ainda se recupera, pálido e fraco, mas insiste em ficar. Acha que ele ainda tá aí? Pergunta com voz rouca. Frank não responde. Apenas observa as bolhas que sobem devagar à superfície. Ele nunca foi embora, murmura. A natureza, silenciosa, parece concordar. O vento sopra leve, carregando o cheiro da água e da lembrança. Ponto pois concurso e 10. Da Limponive. Lipio de Poredith. Frank decide fazer algo impensável. Se quer entender Rex, precisa entrar no território dele, as águas mais fundas, onde o sol nunca chega. Lucas tenta impedi-lo. Você tá louco, esse bicho quase te matou. Mas Frank já está preparando o cilindro de mergulho. Não é sobre matar, é sobre entender. Ele mergulha devagar, a luz sumindo, a pressão aumentando. O mundo acima desaparece, e o pântano o engole em silêncio. O coração bate forte. Lá embaixo, algo se move. No fundo, o tempo parece parar. Frank flutua entre troncos submersos e restos de antigas árvores. Então, o vê Rex. Enorme, imóvel, como parte da terra, o corpo coberto de cicatrizes, os olhos abertos, dourados, observando em silêncio. Frank não se move. Sente o peso do momento, como se encarasse a própria culpa materializada. O crocodilo se aproxima devagar, sem pressa, poderoso e calmo. E naquele instante, Frank entende. Rex nunca o odiou. Apenas lembrava. A natureza não vinga. Ela apenas responde. Rex se afasta, descendo lentamente até o fundo, desaparecendo entre raízes e sombras. Frank o observa sumir, e uma sensação estranha toma conta dele. Paz, ele sobe, rompendo a superfície com um suspiro profundo. Lucas corre até a margem. Você viu ele? Frank sorri levemente, cansado. Vi. Lucas espera mais, mas Frank não diz nada. Algumas verdades não precisam de palavras. O pântano parece mais vivo agora, como se algo antigo tivesse sido finalmente perdoado. O dia termina com o som tranquilo dos pássaros voltando a cantar. Frank e Lucas desmontam o acampamento em silêncio. Antes de partir, Frank olha uma última vez para a água. O reflexo do sol se mistura ao das árvores, e por um breve instante, ele jura ver a sombra de Rex deslizando no fundo. Um sorriso discreto surge. Até logo, velho amigo. O barco parte devagar, cortando o pântano como uma despedida. Atrás deles, o espelho d'água volta a fechar-se, guardando seus segredos para sempre. Meses se passam. O pântano, antes temido, agora parece silencioso e majestoso. Frank retorna sozinho, guiado por algo que ele não consegue explicar. O som dos pássaros, o cheiro da água, tudo soa como um reencontro. Ele caminha devagar até a margem, o mesmo lugar onde tudo começou. A lembrança do rugido de Rex ainda ecoa em sua mente, mas não como ameaça, e sim como lembrança, viva de algo selvagem e eterno. O vento sopra e faz as folhas se curvarem, como se o próprio pântano respirasse com ele. Frank se ajoelha e toca a água, como quem cumprimenta um velho amigo. A superfície vibra suavemente, e uma pequena bolha sobe. Nada ameaçador.
Apenas o sinal de que o pântano continua vivo. Ele sorri, com o olhar perdido. Lembra das palavras do pai? A natureza não é inimiga. Só não tolera quem esquece suas leis. E agora ele entende. Rex não era um monstro. Era o guardião. Um lembrete da força e da memória da terra. Frank fecha os olhos e o som da água parece responder ao seu silêncio. Uma garça branca pousa próxima, observando Frank com curiosidade. Ele sorri, e o gesto simples parece preencher o espaço entre medo e redenção. Ao longe, o eco de um movimento na água, suave, constante. Frank não precisa olhar. Ele sabe o que é. Rex, ou talvez apenas o eco dele deslizando no fundo, mantendo o equilíbrio do pântano. Por um momento, o tempo para. Homem e fera, ligados para sempre por algo maior que a caça, o respeito. Frank se levanta e começa a caminhar lentamente pela trilha que leva de volta à civilização. Cada passo soa como despedida. Ele não olha para trás, mas sente... Lá! Nas profundezas, Rex o observa, calmo e terno. O rugido distante do pântano ecoa uma última vez, baixo e prolongado, misto de poder e paz. Frank sorri, com lágrimas discretas nos olhos. Às vezes, sobreviver não é vencer. É compreender. E ele compreendeu. O sol se põe. O pântano mergulha em silêncio, cortado apenas pelo som distante de água se movendo. Como uma respiração antiga. Sob a superfície, o contorno de Rex passa lentamente, majestoso, desaparecendo entre as sombras líquidas. Lá em cima, um bando de aves cruza o céu em formação perfeita. A vida continua. O mundo segue. E o rugido do crocodilo mais perigoso do planeta se torna para sempre parte do coração da Terra.